Shut it! Vai encontrar onde esse vídeo? Vai encontrar no site do YouTube. YouTube! Chequeando sabia! Viva! Nós já temos a experiência! Um para um lá na arena, já? Bebo tchá desse. Bom, pessoal, estamos aqui para mais uma atividade nesse quarto Tchilomo. Esse que é a recruta, estamos a fazer recruta com os militares aqui na província da Lunda Sul. Fiquem atentos às imagens, tem muita imagem forte. Vamos. Thank you.
Procura a agulha, caralho, foda. Procura a agulha, de pé. Como é que está correndo? Vamos. Ei, ei, aqui. De pé, caralho, foda. De pé. Apanha a agulha. Vamos, está correndo. Aqui, caralho, aqui. De pé, caralho, de pé. Fica em sentido. Fica em sentido. Quem eu sou, caralho, foda. Você está a brincar comigo, caralho, foda. Está bem comigo. Eu não gosto, hein? Beba água para dar na outra! Essa é para nos curar! Essa também já está a ficar melhor, senhor! Estou descansado! Já com alegria! Já com alegria! Não, vou dar cinta! Vamos lá, vem! Esse caminhão negrão é do contingente de Luanda. Estamos aqui a ajudar a nossa caminheira. Ui, isso é justo. É para auxiliar a caminheira. Que... fraca também, na mão, fraca. Candela, baixar. Não é menina, não é menina. Eu não estou entendendo, ué. Não roube, não é fodido. Vocês estão a brincar muito. Estás a cuidar mais? Sim. Agora também.
A mulher rabugenta de cama. Câmera, para ver como eu estou chorando. Me põe sentado aí. Não está fácil. Querem a mãe? Está doente, mas tem força. Estou com um caminhão que é muita gente. Tem muita gente. Eu já sei que alguns caminhões. Então, quando chegamos naquela subida, então, depois todos recuaram, e as duas estão perdendo aquela respiração. Não sei que ele caiu, não, não caiu. Está fazendo exercício? Então, vou lá. Oi, chefe. Ah, eu escuto. Quem não está fazendo exercício? Mas essa cena não dá vontade. Mas estão a bater para quê? Vamos pagar. Olá, meu filho, eu sou Sevira, sejam todos bem-vindos. Sou escuteiro da região de Luanda. Estamos na Linda Sul, no lugar do diamante. Estamos para cumprir mais um dia de recruta, mostrar quem é resistente. Estou contigo e não te dar. É para dizer que hoje tem muita coisa para vos mostrar. Vira! Depois de tudo que vocês viram, é para vos dizer que o escutismo não é só andar à toa, mas nos preparamos fisicamente para dar solução aos problemas que a sociedade nos proporciona. Eu, Sevira, próximo vídeo, estarei com vocês. Bateu.